Diego Furtado. Pro Diego Noronha, pro Diego Furtado. Ficou na cara do gol, bateu. Goleirão faz a defesa. O goleiro Lucas do Grêmio. Num ataque perigosíssimo do Internacional, Bandeira. O Lucas evita o segundo gol do Internacional. Quando fica caído o jogador do Inter na área grande. É, você tá vendo aí, ó. Bola tocada do Diego pro Diego e pro Zé Mário. E o Diego Furtado acabou sofrendo a falta. Falta não, acabou ficando contundido na queda. O Jonatas, a bola sobrou com o Zé Mário. Arriscou dali, Lucas na defesa. É a KTV Cascavel com a Paraná Educativa na decisão do Campeonato Brasileirinho Sub-15. Olha o Dieguinho Noronha, bateu, a bola passou pertinho, pertinho, pertinho. O Diego, esse aí, ó, um detalhe para você, o Diego Furtado. Ele fez o corte, bateu de pé esquerdo, goleirão Lucas foi, a bola passou perto, perto, Bandeira.
chance.